Bom dia, boa tarde, boa noite para você que acompanha os vídeos aí do canal Jovaneco. Tudo bem, pessoal, com vocês? Hoje estamos, pessoal, na localidade de Capote, localidade que pertence à cidade de Itapipoca. E estamos hoje com o intuito de fazer um vídeo para vocês, pessoal. O proprietário está colocando essa casinha à venda. Muitas pessoas têm pedido aí através do Instagram e através do WhatsApp e através dos vídeos também, tem deixado aí nos comentários pedindo que a gente mostre aí propriedades à venda. Então hoje eu tô aqui para mostrar essa casa e esse terreno aqui para vocês, tá certo? A gente vai se aproximando aqui e já tem aqui na chegada, pessoal. É uma casa aqui de alpendre, ó. De alpendre. Alpendre de um lado e alpendre do outro lado também, ó. Vocês podem ver aí, ó. Pessoal, aqui a casa está sem morador, a proprietária está vendendo, porque é só ela e a filha dela, não quer morar aqui, só elas duas. Tem um tanque aqui, vou já mostrando para vocês, ó. Olha só o tirão aí de alpendre que tem aqui na casa, alpendre com peitoril, né? A gente chama peitoril. E desse lado aqui, esse é o alpendre aqui, ó. Olha só que, e toda na grade aqui, pessoal. Na grade de ferro. Tem essa área aqui de chegada. O rapaz que veio comigo trouxe a chave, pessoal. Mas não trouxe a chave desse cadeado aqui, ó. É dois cadeados. Tem um cadeado pequeno e um cadeado maior. Não trouxe a chave. E infelizmente não vai dar para mostrar por dentro. Mas segundo ele, é 8 cômodos, viu? 8 cômodos, 3 quartos, que ele falou, viu? Tem essa área maravilhosa aqui já, ó. Pintura na grade aqui, ó. Esse terreno aqui, pessoal, antes da gente entrar mais ali pra frente, esse terreno aqui é 50 de frente, pessoal. Vai lá embaixo, ó. Vai bem ali, bem lá, ó. 50 de frente. Tá aqui a casa aqui. Vai até ali naquele canto daquele muro ali, ó. E eu vou entrar aqui dentro do terreno para mostrar para vocês aqui o que que tem aqui de frutífera, né? Vamos lá. Pessoal, não repara o mato. A gente tá no inverno, né? E como a pessoa não tá morando, não tem como tá limpando, né? Essa senhora daqui é uma senhora mulher, né? A gente pode ver aqui que dentro aqui do terreno tem pé de ateira. Olha aí os pés de ateira aí. Cajueiro. Você já vai pegar aí o terreno estruturado, hein? Mais ateira pra cá, pessoal. Mais ateira. Ateira. Aqui no interior gosta muito de ter ata. Um pé de coqueiro aí, né? Que tá se sobressaindo da sombra. O mato tá bem alto, pessoal, mas esse mato aqui é aquele mato, não é aquele mato grosso de toco. É aquele mato fino mesmo, aquele mato de inverno. Olha só, vou mostrar aqui pra vocês, ó. É aquele matinho de inverno, até com a mão a gente arranca, ó. Aí, ó. E vou mostrar, olha que legal. Aqui tem até um pé de pimenteira, olha só. Olha aí os cachos. Os cachos da pimenta aí, pessoal, para vocês verem aí, ó. Aqui no terreno tem até pimenta do reino. Olha aí para você ver. Que legal, pimenta do reino, viu? Rapaz, bananeira também. A gente tá corrigindo o terreno todo aqui para mostrar para vocês. É 50 de frente por 30 de fundo, pessoal, viu? 50 de frente, se eu não me engano, eu disse só a metragem da frente para vocês. Pé de mamão, ó. Olha só. E bem carregado, viu? Pé de mamão. Bem carregado mesmo. Vamos andando aqui mais para frente. É uma casa bem alta, pessoal. Aqui tem a fossa da casa. E lembrando que aqui tem água, pessoal, do gamileira, né, que é o açude que abastece aqui a nossa cidade, né? Tem água aqui, água encanada, viu?
Aqui tá o registro da água, pessoal, água encanada. Acho que ela tá cortada, né, por conta de que não tem nenhum morador. Mas tá aí. Esse é o registro aqui da casa. Então você já vai pegar água encanada, cisterna aqui dentro já, e também energia. Olha aí, bananeira, pé de acerola, acerola também, pessoal. O terreno está bem abastecido de frutífera. Pé de urucum, aí esse que está aqui é um pé de urucum. Não sei se está mais vivo, porque eu estou achando ele muito seco. E a cerca, pessoal, é aqui, ó. Viu? 50 metros de cerca. De um lado pra, daqui para lá. 50 metros. E bastante pé de cajueiro. Tem bastante pé de cajueiro. Todos esses cajueiros aqui, ó. Dessa área aqui. Passando ali por trás das bananeiras. É tudo cajueiro aqui de dentro aqui do terreno. Aqui, aqui é os fundos da casa, né? Pessoal, a casa está precisando de alguns reparos. Obviamente, você sabe que casa que não tem morador, que não está com morador, ela, à medida que o tempo vai passando, né, ela vai precisando de reparos. Mas quem pegar, pessoal, a casa, pelo preço que está, que eu vou dizer o preço para vocês, está eleito, viu? Duas cisternas, pessoal. Duas cisternas, uma dessas cisternas é aquela cisterna do governo, né? Olha aí. Cisterna do governo. Olha só. Ela tá com bem pouquinha água. Olha aí. Tá com pouca água. E tem essa cisterna aqui, ó. Pé de siriguela também. E de um lado aqui já tem um muro feito, né? Provavelmente é do vizinho. Aí. Provavelmente o vizinho. E segue o curso aí, ó. Até ali na frente. Você vê a extensão do terreno. É dali pra lá. Bem ali, o pico é bem ali. E aqui a gente tem bem desse lado. Tem pé de goiabeira. Pé de goiaba. Pensa num terrenozinho frutífero, pessoal. Bem legal. Pé de goiaba. Pé de manga, bem aqui. Pé de urucum. E é isso. O mato tá grande, mas é porque a gente tá no inverno. E a tendência do mato é crescer mesmo. Mas olha aí. Casão, viu? Alta. Casa alta. Isso aí. Eu vou mostrar ali a outra ponta do terreno para vocês. Pessoal, vim aqui na outra ponta do terreno, rapidinho para mostrar para vocês, para o vídeo não ficar tão longo. Mas é aqui, ó. Aqui é a divisa do terreno. E a outra ponta é lá, pessoal. Lá onde meu dedo está alcançando, lá naquele canto lá, ó. 50 metros aí de distância, tá certo? E aqui é o cajueiral, ó. Tem bastante pé de cajueiro. Tem na faixa de uns, deixa eu ver, uns 10 pés de cajueiro aí, dentro aqui da propriedade. E eu vou dizer o valor aqui para vocês, pessoal. O valor dessa casa com esse terreno. A senhora está pedindo, pessoal, 30 mil reais nessa casa com esse terreno, com essas frutíferas que eu mostrei para vocês, com cisterna. Ela está repassando por esse valor. E se você, que é de Itapipoca, tem interesse em morar no interior, quiser fazer uma negociação para troca, a negociação fica a 35 mil. Então, a gente está repassando esse preço aí para vocês, tá certo? E a gente vai estar deixando aqui na descrição o contato, pessoal, viu? Tô deixando aqui na descrição o contato para vocês do valor da casa, né? O valor da casa 30 mil e se for para negociação 35 mil, se for para troca em outra casa, né? E é isso, viu? Aqui a localidade é Capote, depois da fazenda Pacheco. Aqui na CE 168, a CE que vem de Itapipoca. Acho que não dá nem 1000 metros não, né? Dá não. Dá na faixa de uns 800 a 900 metros para cá, pessoal, da pista para cá. Daqui para a pista é um pulo, o acesso é bom, não tem lama no caminho, é
tranquila, show de bola. Então, pessoal, mostrando para vocês aí essa rica oportunidade aí, ó, de morar no interior, de investir no interior, terreno bom para quem quer criar. Já tem frutíferas, inclusive já tem até ata frutificando já. Olha aí, as ateiras já estão até com seus frutos. Olha só. Então é isso. Obrigado por assistir esse vídeo. E fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo, se assim Deus nos permitir. Um grande abraço, galera. Valeu!